Queridos amigos e amigas da Editora Vozes, e queridos amigos e amigas da Folhinha do Sagrado Coração, eu sou a irmã Roberta Peluso, do Mosteiro da Santíssima Trindade, em Santa Cruz do Sul, no Rio Grande do Sul, da Ordem de São Bento. Há muitos anos que eu contribuo com a Folhinha do Sagrado Coração de Jesus, e eu fico muito feliz em participar dessa publicação, feita pelos nossos irmãos franciscanos. Eu fico muito orgulhosa em poder colaborar com essa importante obra de evangelização que os nossos irmãos franciscanos fazem há tantos anos. São gerações de brasileiros que já foram evangelizados por este criativo meio de evangelização. Por meio da Folhinha do Sagrado Coração, os valores do cristianismo são difundidos e divulgados em nossa sociedade. Valores como o respeito pelo próximo, o valor da vida humana e também as questões de ecologia tão importantes no nosso país, que temos essa maravilhosa floresta amazônica que precisa ser respeitada. Por isso, é com grande alegria que eu contribuo com a Folhinha do Sagrado Coração de Jesus. Eu sei que esses valores que ela promove entram no coração das pessoas e de vários brasileiros. Por isso, me sinto muito grata por essa oportunidade e desejo a todos que a Folhinha do Sagrado Coração abençoe o seu lar.